Oi, gente! Eu sou a Aninha! E eu sou a E Mami! hoje a gente tá aqui no Super Phantom Cat Dois! 2! Gente, aquele que a gente tava jogando era É isso o 1! aí, a gente estava muito enganado. Olha só, conseguimos encontrar o jogo verdadeiro em português e o 2. É Ele isso aí. não está disponível lá no Google Play. Por isso que a gente não tinha encontrado. Então, É. se você quer saber como instalar esse jogo, deixa um comentário, deixa o like, se inscreve, que nós vamos te ensinar no próximo vídeo. Ó, mas só se vocês colocarem nos comentários que querem saber como instalar, né, Aninha? É isso Porque eu tenho aí. certeza que vocês também não encontraram, galera. E esse jogo é muito mais bonito. Olha só. Olha só, gente. Os corações mudaram. As moedas mudaram. A única coisa que não mudou foi os botões, né? Mas o gato também mudou, galera. Aqui, ó. Parece também, ó, um tutorial, caso você precise, né? Ó. Isso, Como ele eu vai. tava sempre andando no mesmo lugar. Existem caixas secretas, né? Que você tem É. que ir pegando. Você tem que ir pegando os baús também para ajudar a passar essa. Olha só, mames! Ei, você deve ser Ari. Me chamo Elô, o Sprite. Ele é Sprite. Vi o UFO ir até a direção da árvore anciã. Olha, ele Ele vai jogar videogame enquanto a gente está está com o PlayStation! Vai, conversando. vamos eu. Vamos, eu te ajudo pelo caminho. Ok, A vamos gente lá. está na primeira fase, que é a Floresta Mística, certo? É isso Então a aí. gente está procurando o UFO. Onde é que ele foi parar? Lá na árvore anciã. Vai demorar um tanto. Lembra que o papai falou para você subir nos blocos antes para descobrir. Ali, o primeiro Aqui o primeiro baú. baú. Antes de quebrar, você tem que subir em cima, né? Porque pode ser que tenha coisas em cima para É você isso ver. aí. Oh, Opa, o que que é aqui? Eu não vi aí. ele nasceu uma plantinha! Ai, vai que pode ter baú. Aqui, Que ó. Twain, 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 twain. legal! É que primeiro a gente testa, né, gente? Fica batendo, você não tá ganhando moedinha? Eu tenho que pular aqui em Você fica cima dos ganhando cogumelos. moedinhas. Não, é que tem moedinhas. Não, mas ó, mesmo que você pula nele, deixa eu ver, ó. Deixa eu ver. Uma Uau, estrela! Olha garota! só, mãe. Acalenta os Ó. corações solitários, diz ali a estrela. Muito demais essa floresta mística do Olha lá, Super é a cara Phantom Cat. dele. Ai, não Imagina, fez. adorou fazer uma bagunça. É. Um sopro de ar fresco, não dá pra você voltar. Eu queria ir lá em cima pra ver se tinha um baú, sabe? Porque. Agora você Ó, passa pelo portal e. falta um baú. Ai, onde é que ele Daí eu tava? tive uma pergunta que. Tipo, ele É verdade, aqui, ó. Disse que você precisava. pegou um de dois. É. Bora pro Já próximo. metade dos anos. Você tem que explorar todo o jogo. Ó, Vamos ver um novo. continuamos na Floresta Mística, certo? Vamos ver o que é esse novo? É dentro da mesma fase, vai. É, mas vamos depois testar um Não! novo. Eu vou pra fase! Ai, eu queria ir no novo, eu sou curiosa. Pula, pula. Ó, aqui a gente aprendeu, ó. Olha, mames! O UFO fez essa bagunça. Pode ajudar a libertar os robôs? Claro. Bora libertar os robôs. Que lindo! Vamos, não deixa nada passar. Opa, eu quero ver Desce uma para ver coisa. se tem. Você toca a musiquinha quando você pula. Isso, vai assim Sabia? sempre nos É que, cantos. gente, Sempre abre. bastante desse jogo assim tem passagens É, secretas. tem esse segredo. Tá aqui, tipo, tem. Ó, gente, ali, ó, já eu tenho que Um pular. checkpoint. Um checkpoint? Ó, tá vendo aqui o tutorialzinho aqui, ó? Ui! Pula! Ai! Ai! O baú tá aqui Não pula, não embaixo. pula. Ah, achei que você ia passar direto. Não, eu já 14 vi. moedas. Gente, você tem que ir tentando atravessar, assim, as coisas, tá? Porque elas estão em segredo. Boa, Seguro. garota, você libertou. A gente já sabe. Vai, Aninha. Quebra aí tudo. Não dá, não dá, não dá. Divertido.
Uma estrela. Ô, como você vai pegar aquela estrela? Eu não sei também. Eu acho que você quebra aqui e daí vai lá em cima, ó. Agora, não, isso. Ah, você tinha que ter deixado, né? Não, porque eu tenho que... Ah, oh, não, ele vai descer. Aqui, ó. Pá! Aí, garota! Um. Tá, pronto. Uma estrela. Aqui, já peguei. Chega a lugares mais altos com a ajuda do seu amigo robô. Isso, espera ele vir. Aê! Ele é um pula-pula, né? O legal é que... O legal é que isso explica, né, mami? Obrigado por me alegrar, disse o professor girafalho. Aceite esse toque como minha gratidão. Obrigada. Novo fragmento de herói. Oh, mãe. Você precisa de 50. Você ganhou 25. Eu tenho que ganhar isso. Completo! Isso, conseguimos o baú. É um baú de dois? De novo? Ah, gente. Vamos lá. Vamos lá aqui pra terceira fase. Continuamos aqui na floresta. Heróis. Olha só, mames. A gente consegue desbloquear esse. Olha só os que tem do lado. Essa é a trancado. É a... São os protagonistas. A Ina e o Alpha. Você tá com o Ari. Vai. Terceiro, e a gente continua ainda dentro da mesma fase. É isso aí. Que é a da floresta mística. Que lindo. Le... Ó, isso. Ali não tem pra onde subir, né? Pegou o coração. Ô, louco. Olha só. Olha só, mames. Vai lá em cima, vai lá em cima. Meu. Aí. Você perde um coração quando você toma um dano. Saquei. O passarinho te deu um dano. Tão bonitinho que ele é. Não, mas ele é... Vai pro lado, vai pro lado. Vê se tem alguma coisa. Lembra que a gente tem... Aqui, ó. Não tem. Quando você chega perto... Deixa eu ver aqui. Esse é o gatinho que te guia. O gatinho azul quando você tá numa fase nova. Alguma coisa que não, a gente não sabe muito bem onde ir, né? É isso aí. Ai, uma aninha. E raramente vem vida aqui, tá? É, só veio uma bem no começo, né? Uhum. Nó. Parabéns, ganhou, tá completo. Não pula, cuidado. Aí. Nossa, eu ainda bati no bichão. Aham, eu achei que você ia levar um dano. Também achei. Eu achei que não era essa sua vez. Aqui é difícil, ó. Nossa, essa foi difícil. Foi, mais ou menos. É. Ainda bem que você tá muito boa nesse jogo. Muito legal. Ó, vai pra lá. Vai que tem um segredo. Lembra que você tem que fiscalizar. Não tem. E ali embaixo também. Vê se tem um. Qual é? Você tem que fiscalizar todas as partes de baixo. Se tiver um segredo, quando você chegar perto, ela abre. É isso aí. Entramos no teleporte. E lembra, hein? Já deixa o like. Se inscreve e ativa o sininho das notificações. Eu ganhei R$1.000, mami. Transfere pra minha conta, Aninha. Eu acho que do jogo não dá, né, mami? Ah, bem podia. Ó, tinha um baú aqui, você não encontrou. Continuando. Mami, pro vai, novo. Vai pro novo pra gente ver o que que é. É um evento. Eu quero ir pro evento, eu quero ver o evento. Calma. Carregando. O que será que tem nesse evento? Nada. Ué? Que isso? Ah, aqui, ó. Eu já cliquei. Escuro. Olha aqui quando eu ando. Amei. Ah, não, deixa escuro que fica mais bonito. Gente, que demais. Olha só, mames. É um grande poder fantasma. Fantasma. Plantar. É um grande poder fantasma. Plantar. Vai, planta. Use o poder para plantar vinhas e alcançar locais difíceis ou amarrar criaturas chatas. Vai. Experimente. Vai, filha. Deixa eu ver. Plantar. Eu queria uma muda. Isso, aí quando você encontra alguma coisa ruim, você pode jogar nela e você amarra. Ou se você não conseguir subir, você joga... Ah, não dá mais. Era só aquela parte de noite. Se você não conseguir subir, você joga
Isso, e planta, entendeu? Ó, lá tem uma vida. Pega lá, life. Life! Isso aí, estamos com 3 lives life agora. É vida, né? É. Boa, garota. Você tá usando esse poder de plantar? Tô. Ah, eu achei que ele tava vindo sozinho. Não, eu tô usando, ó. Tá. Tá vendo? Aham. Uhum. Pri, eu acho que eu vi alguma coisa lá atrás. Por que tem uma grama aqui embaixo? É, eu também fiquei curiosa, mas eu não consegui mais. Estranho, muito estranho. Parece que você já dominou o poder fantasma. Mas você ainda não viu todo o seu potencial. Deixa eu jogar no PlayStation em paz aqui. Então agora bora pra terceira parte da mesma fase. Que isso? Que lindo! Remova a tristeza e a dor. Pega lá, Alex! Pega, você só tá com 2 agora. Isso, agora deu 3. Nossa! E vamos tentar encontrar o baú. Pega, pega! Isso, poder de plantar. Já toquei, tá? Tá. Achamos o baú. Eu preciso de uma chave. Use as chaves para abrir os baús. Aqui estão algumas para você. Pega as chaves. 5 chaves. Boa, garota. Quero dar uma vez para ele. Mais 20 chaves. Aê! Olha! Você se transformou. Olha ele pulando, que bonitinho. Toim! Eles botam a mão na barriguinha. Que muito fofo. Tá. O louco, ele tem lá em cima. Ele vai ter mal. Tá! Não! Vai, vai! Não solta! Você vai morrer, só tem uma dano. Um só, eu tenho uma dano não. Ai, cuidado! Vai, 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 vai! Agora! Aê! Eu vi que tem lá em cima. Ali a estrela, pega a estrela. Eu acho que é um. Tá, vamos descer pra ver se tem algum baú lá embaixo. Acho que vai pegando as moedas, né, menina? Isso mesmo. Por favor, que algum não tenha... Vai agora, isso, sobe por ali, porque você desceu pra pegar a estrelinha. Joga a vinha! Joga a planta! Podia ter jogado antes, né? Isso, agora ficou mais fácil. Esqueceu do seu poder? Esqueci. Louco, uma aventura emocionante. Eu amei esse poder. É legal, né? Ó, lembra de subir ali. Mames, olha o que eu fiz com o bicho. Você amarrou ele. Só por um tempo. Tadinho, é. É, aqui não tem nada. Só pra você poder passar, né? Ali, ali embaixo tem baú, ó. Tem? Tem, você tem que dar a volta. Desce ali, quebra, dá uns hits. Experimente seu novo poder. Legal! Abre, abre com a chave. Eu tenho que ir andando. O que será que tem aqui? Que isso? Novo fragmento de herói. Só 5 do pintinho. Poxa, precisa de 60. Esse vai demorar pra gente conseguir. Tem 2 baús aqui. Tá. Falta mais um. Tá. Ai, gente, sorriso na sozinha. Não, não, você é ótima. Tá muito demais. Vai. Isso, já foi, ó. Passou. Eu meti essa parte aqui, porque daí eu posso ficar voltando. Ih, gente, falta um baú. De novo. Os baús estão muito escondidos. Vamos ver onde você está. Você pegou 2. Faltava mais um? É aqui, verdade. Ó. Tá, não tem problema. Vamos lá, vamos ver onde você está. Nossa, ainda faltam 3 partes para a gente acabar a floresta mística. É, falta essa e mais 2. Então, galera, a gente vai deixar essas próximas 3 partes para a segunda parte da floresta mística. Se você gostou, deixa o like para acompanhar as próximas etapas desse vídeo, né, Aninha? É isso aí! Um beijo da mamãe! E um beijo da Aninha! Tchau, tchau! Tchau!